ex-presidente Dilma Rousseff, que respondeu um comentário inusitado de uma seguidora que diz o seguinte: saudades do PT destruindo a minha vida. E Dilma respondeu: voltaremos. Voltaremos. Gente, que a Dilma. Nada, coisa então, horrorosa. eu não sei se você entendeu muito bem ou não, mas enfim, deixou essa ameaça aí, né? Voltaremos. Que horror.